Cinco motivos para você não jogar de Diana. Primeiro motivo. Todo mundo sabe que a nossa querida, amada e também odiada empresa Rito Gomes tem um história um tanto quanto conturbado quando é pra nerfar ou para bufar qualquer personagem. A Diana é o exemplo perfeito disso. Porque a Diana veio junto com a Leona e o Pantheon. Mas todo mundo lembra da Leona e o Pantheon, mas ninguém lembrava da Diana. Sempre que o pessoal lembrava da Diana, falava: nossa, a Diana tá no jogo, eu não sabia. E aí Rito Gomes decidiu dar uma revivida no personagem. E essa revivida que eles decidiram dar fez com que a personagem fosse para três rotas diferentes: meio, jungle e top. Não importa qual dessas três rotas você tiver, ela vai estar tá lá. Segundo motivo. Se você já foi alguma vez na escola, você já deve ter escutado algum desses apelidos, como cabeça de caixa d'água, cabeça grávida, cabeça de antena parabólica. Se você já escutou algum desses apelidos, eu te convido a olhar a splash art da Diana. Olha o tamanho da testa dessa criatura horrenda! É mais fácil falar que a Diana veio do vazio do que a caixa, porque olha o tamanho da testa dessa personagem. Essa testa dá para botar todos os filmes dos Vingadores em sequência. E no final dá para botar metade do filme do Hobbit, assim, só cortadinho ali na metade. Dá pra botar ali. De tão grande que é a testa desse boneco. Terceiro motivo: o equilíbrio. O equilíbrio no Low Rift. Ele existe. Ele até parece não existir, mas não existe. Ou você é um tanque que dá uma quantidade razoável de dano. Ou você é um assassino que explode todo mundo em dois segundos, mas em compensação você é uma folha. Se o cara assoprar em você, você morre. A Diana, ele, ela pega esse equilíbrio, bota no bolso assim, ó, tira do bolso e taca lá na casa do caralho. Porque a Diana ela pula a cerca e quebra a cerca no meio, porque o tanto de porrada que ela tanca é um negócio imensurável. E ela tanca quantidades imensuráveis de porrada e dá uma quantidade imensurável de dano. Ela é um tanque de guerra com duas AK-47. Ela é o personagem mais roubado do jogo. Quarto motivo. A Diana, você acha mesmo que ela tem tempo de recarga? <laughs> você tá sendo enganado. Você acha mesmo que a Diana tem tempo de recarga? Você acabou de ver a Diana gastando o Ignite, a barreira. A ult dela. E você finalmente acha que você tem um pouco de chance de matar ela. Já que ela já gastou tudo. Exatamente nessa hora. A Diana só olha pro bolso dela e aparece magicamente com tudo que você acabou de ver ela gastar. E ela te mata. E ela te mata, você fica puto. E você ficando puto, você tem vontade de tacar o seu celular na parede. E se você tacar o seu celular na parede, você nunca mais vai jogar LOL Wild Rift. Olha o tanto de mal que esse personagem causa para todo mundo que joga LOL Wild Rift. Esse personagem necessita parar de ser jogado. Quinto motivo. A Diana, ela tem poder da lua, certo? Já que, se não, todas as habilidades dela não teriam um nome lunar no meio. Se a Diana tem poder da lua, como qualquer bom personagem que tenha poder relacionado à lua, se tiver de noite, ela fica mais forte. Eu não sei você, mas sempre que eu entro no Wide Rift, tá sempre de dia. Então, a Diana só tá usando 1% do seu poder. Ela tá usando 1% do seu poder e tá te quebrando na porrada na ranqueada. Então, se a Riot lançar um mapa de noite, a Diana, ela vai usar 100% do seu poder. E a gente vai rezar para que a Riot nunca lance um mapa de noite até que essa personagem seja nefada. Porque senão, a sanidade de todos os players de Wild Rift vai por água abaixo. Todos os players vão ter vontade de explodir a própria casa para nunca mais jogar lá o Rift. Todos esses motivos para você não jogar de Diana foram pesquisados cientificamente por milhares de cientistas da NASA. Que eu tenho contato com eles. E eu perguntei para eles: esse é realmente os cinco motivos para você não jogar de Diana? E eles responderam para mim: é, mano.